be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Compartilhar aqui com vocês o que, que eu tenho usado, né, pela manhã, assim que eu acordo. Vocês sempre me perguntam o que, que eu uso na minha pele, que vocês admiram a minha pele, né? Fico feliz por isso. Assim que eu acordo, né, que eu faço a minha higiene pessoal, aí eu vou cuidar do meu rosto. Eu tenho usado esse sabonete aqui em gel da Nivea, muito bom, já é o segundo consecutivo que eu estou usando. Tem um precinho acessível, eu uso ele tanto de manhã quanto à noite. Após lavar o rosto pela manhã, eu tenho usado esse produtinho aqui que eu comprei lá na Labelle, na loja da Amanda. Eu estou amando porque ele é um produto que tem vários benefícios. Ele tem proteção solar, fator 50, ele tem a vitamina C facial e tem vitamina E também. Então, assim, gente, e tem hidratação também, que ele hidrata, sabe? Até o nome já, Elfa já fala, ó, Hidrabene. Gente, estou amando, porque não precisa ficar passando 3, 4 produtinhos, né? Tem tudo incluso aqui. E assim que eu uso ele, que eu acho que ele dá um pouco, ele deixa a pele um pouquinho oleosa, um pouquinho mesmo, é muito pouco. Aqui fala toque seco, mas ele não é tão sequinho, não. Aí eu gosto de passar o pó, meu pozinho. Esse aqui é da Bruna Tavares, super recomendo. Amo esse pó, a cor que eu uso é o Unique Amber. E só mesmo pra dar uma, tipo uma selada na pele, sabe? Eu gosto do toque mais aveludado. Aí fica aquela pele sequinha, aveludada. Eu amo o efeito. Aí nem fica parecendo que passou hidratante, que ficou um pouquinho oleosa. Porque fica com a pele bem sequinha mesmo. E sempre, sempre, eu já levanto usando o meu gloss. É até engraçado, mas eu amo. Olha aqui, eu comprei ele tem pouco tempo. Não tem um mês, olha a quantidade. Eu uso gloss assim o dia todo. Eu gosto, sabe? E aí? Bom dia, agora sim, né? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal.
Sexta-feira por aqui, sextou, né, meu povo? Que Deus abençoe grandemente esse dia que se inicia. É, amanheceu chovendo novamente, né? Ô, glória. Acabei de fazer meu cafezinho e agora vou preparar meu pãozinho com queijo, um mamãozinho. Depois eu vou começar a editar um vídeo para vocês e conforme as coisas forem passando por aqui, a gente vai compartilhando. E é isso. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever... Já tomei meu cafezinho da manhã. Por aqui já temos uma cama limpinha e organizada, limpinha mesmo. Segunda roupa de cama da semana. Ontem aconteceu um pequeno incidente, né? Na minha roupa de cama que estava, que eu coloquei, acho que foi na segunda-feira. Aí eu tive que retirar tudo e trocar. Aí é bom que a gente passa o final de semana com a cama limpinha, cheirosinha também, né? E é isso. I feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something. Lay dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you, I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always... Outro dia por aqui, né, meu povo? Sabadão, já tamo na rua, né? Ontem acabou que eu nem compartilhei mais nada com vocês, mas eu dei uma enrolada na edição do vídeo. Já fui liberando um pouquinho mais tarde. E depois eu fiz algumas coisinhas em casa, mas nada assim de tão interessante que... Acabou que eu nem compartilhei mesmo. Mas enfim, hoje vocês viram, né? Mostrei um pedaço assim dentro do elevador. A Amanda tá viajando. Aí hoje eu fui buscar a Clarinha, a cachorrinha dela, pra tomar banho. Pra levar ela pra tomar banho. Aí já deixei lá no pet pra ela tomar banho e a moça ficou de me ligar assim que o banho finalizar. Enquanto isso, eu tô aqui agora no estacionamento do Hiper ABC. Semana que vem já é dia de eu fazer compra. Gente, mas tá faltando algumas coisinhas lá em casa que não tem como esperar semana que vem. E hoje, dia de sábado, eu não gosto de fazer compra muito no sábado, porque eu acho que enrola, o mercado é mais cheio e tal. Aí eu prefiro fazer tranquilamente durante a semana. Mas enfim, tem algumas coisinhas que realmente eu preciso, assim, meio que urgente. Precisava ter ido ao centro, mas hoje eu acho que eu não vou conseguir mais, né? Porque eu não sei que hora que a Clarinha vai finalizar esse banho. E precisava ter ido na minha tia, nossa, resumindo, né? Eu precisava ter saído de casa às 7 horas da manhã, mas a pessoa é muito enrolada, né? Não tem jeito.
Já fiz minhas comprinhas, né, meu povo? Agora eu já tô aqui no centro. Agora eu vou assumir meu papel. Missão vó de pet. Já cheguei aqui no pipocão, onde que a Clarinha toma banho. Já vou pegar ela, deixar no apartamento. Aí daqui a pouco a Maria já sai da loja, né? E já vai pro apartamento, que ela tá ficando lá. E já faz companhia pra ela, né? E assim vai levando. Não sei se a Amanda chega na segunda ou na terça. Não, acho que ela chega terça-feira. Ei, meu amor, vamos embora pra casa. E esse lacinho de 2023, de ano novo, Clarinha. Olha aqui, vovó. Ih, gente, não quer muito papo hoje, não. Bora, bora, bora. Chegou. Bora pra casa? Vamos. Tá limpinha, cheirosa. Essa cachorrinha tá um baile, gente. Vocês não têm noção. Ela é muito esperta e pesada. Mas deu certo, né? Só tô preocupada onde que eu estacionei, mas vai dar certo, é rapidinho. Porque, gente, essa hora, sabadão, não tem vaga no centro, não acha. Eu dei 3 voltas e não achei, mas tá certo. Ó, já cheguei aqui no apartamento da Amanda, já coloquei uma roupa aqui pra ela pra lavar, que já vai adiantando. A moça tava aqui passando as roupas, ó, tudo passadinho. Nossa, na hora que ela chegar de viagem, ver as roupas tudo passadinha, é uma bênção, né? E a outra já chegou e já esparramou aqui no chão, né, Clarinha? Tá fresquinho, já tomou uma água fresquinha, deixa eu ver se tem ração pra você. E eu não canso de ver essa vista daqui do apartamento da Amanda, gente. É maravilhosa, uma benção. Tudo limpinho e organizado. Essas coisinhas aqui, ó, era lá da minha lojinha. E eu vou contar uma coisa pra vocês, viu? Esse ano ainda, se Deus quiser, eu vou voltar com a minha lojinha. Isso eu já tenho em mente, Deus há de abençoar. Posso mudar de ideia, mas por enquanto os planos é voltar com a minha lojinha ainda esse ano. E vocês lembram de eu comentar, né, da planta que a Amanda tinha em cima da mesa? Que eu até queria pegar um nome, que eu ia comprar uma pra colocar na minha cozinha. Gente, só que eu cheguei aqui, aí eu vi, a planta, ela esparrama, ela abre. Então, assim, não é funcional lá pra minha cozinha. Porque ocupa muito espaço, a minha mesa já é mais estreita. Pra ela aqui é tranquilo, ó, porque ela usa pouco mesa, né, e essa mesa aqui, ela é bem espaçosa. Então, assim, pra mim, realmente não é funcional, mas a planta em si, ela é linda, ó. Não sei o nome, às vezes, se vocês soubessem, vocês me diz aí. Mas, resumindo, já mudei de ideia, né? E eu sempre mostro aqui pra vocês esse quadro maravilhoso, que eu sou simplesmente apaixonada. Eu acho que é o quadro mais lindo que eu já vi. Agora a vovó vai embora e daqui a pouco a Maria chega, tá bom? Deu um petisquinho pra ela. E olha como ficou linda a árvore de Natal da Amanda, gente. Aproveitando aqui, mostrando pra vocês. Eu sei que muitas vão perguntar, Aninha, pede a Amanda pra fazer um tour, ou faz um tour pelo apartamento da Amanda. Gente, isso é uma coisa muito pessoal, ela não gosta. Então, por isso que eu não mostro. Mostro alguma coisinha ou outra, mas fazer tour, se um dia ela permitir, ok. Sim, é algo muito pessoal mesmo, ela não gosta de estar expondo e tal, mas... Esses pedacinhos, assim, eu sei que ela não importa, mas ficou muito charmosa a árvore dela. Nossa, maravilhosa. Tchau, amor. Tchauzinho, viu? Já, já, Maria, chega. Já estamos em casa, né, meu povo? Do jeitinho que eu cheguei, ó, a sacola tá. Porque eu já corri pra fazer o almoço, agora já tá tudo encaminhado. Uma comidinha simples mesmo, bem rapidex, e tá tudo certo. Tô fazendo um arroz, um feijãozinho, um franguinho frito. Vou fazer uma saladinha e tá ótimo. Já já eu tiro as coisas da sacola e mostro pra vocês o que que eu comprei. Já estamos no pós-almoço por aqui, né, meu povo? E deixo agora compartilhar aqui com vocês nossas comprinhas de hoje, lá no Hiper ABC. E, nossa, dia de sábado lá, eu sempre dou sorte, né? A parte de hortifruti tá sempre em promoção. Apesar que tinha muitas promoções lá, mas hoje eu foquei mais no hortifruti, né? Tava com um precinho bem legal. O que eu conseguia compartilhando com vocês, eu fui compartilhando. E o pão de lá também, né? Já trouxe até um pãozinho pro lanche da tarde. O pão de lá tava muito bonito. Até gravei um pouquinho pra vocês. De tão
bonito, tava crocante, sabe? Até minha boca tem encheu d'água para comer. Mas até eu chegar aqui, já cheguei na correria e fui preparar o almoço, nem pude comer um pãozinho, sabe? Agora já não resolve, porque eu queria naquela hora, que tinha acabado de sair. Mas tá bom. E olha que eu nem sou de pão francês, mas quando ele sai do forno, ah, não tem como resistir, né? Tá bem crocante, sabe? Enfim, trouxe ovos. Os ovos também tava com precinho legal. Trouxe moranguinho, R$4, acho que R$4 ou R$4,99 a bandejinha. Também achei com precinho bem legal. Presunto e mussarela. É, nosso pãozinho integral, que não posso ficar sem, que a gente ama. Trouxe um repolho, né, meio, na verdade. Uma cabotiá, abóbora. É, milho verde. O milho lá tava com precinho até razoável, em vista do que eu tenho visto por aí. Nossa, a última bandeja que eu comprei, paguei 10, lá tava 7. É, banana prata, limão. Comprei nosso coco também, que eu não posso ficar sem, né? E já tem uns dias bons que eu tô sem coco, mas tá dando certo. Mas é porque eu gosto de ter ele em casa mesmo. Comprei umas ameixas. Não tava muito bonita a ameixa, não, sabe? Mas aí eu só consegui selecionar umas duas lá e tá valendo. Trouxe uma maçãzinha. E na verdade eu também não... E outra coisa, tá, gente? Eu não compro muita coisa, porque senão perde. E outra coisa, quem é de fruta, verdura aqui em casa é eu e o Joel. E a Maria, mais ou menos, o Mateus, zero. Então, só por isso. Então, nem a resolve eu comprar grande quantidade. E eu compro sempre também, eu gosto sempre de frisar isso, eu compro realmente o que a gente come, né? Então, é isso. Maçã, tomate, manga palme. Manga também tava com preço muito bom. É, cebola, batata. Batata tava linda, só que não tava com preço muito legal, não. Mas eu acho que no final de ano ela deu uma encarecida mesmo. Alface, já peguei um pezinho aqui, veio dois, mas eu peguei um pra me preparar no almoço. Mamão, outro item que eu não fico sem de jeito nenhum. Cenoura, comprei bastante cenoura. Beterraba, comprei, esse aqui tá na geladeira, mas eu pus aqui agora pra mostrar pra vocês. Esse molico, primeira vez que eu compro molico, mas tava com precinho também, mais ou menos. Aí eu trouxe zero lactose e sabor baunilha. Se é bom, não sei, né? Depois eu comento com vocês. Zero lactose, zero açúcar, que tal? Trouxe esse chamita aqui pros meninos, né? Que é leite fermentado. E aqui, ó, eu comprei uma água sanitária que eu tava sem, não posso ficar sem em casa, né? Não gosto de ficar sem. Trouxe mais um sabãozinho, a pessoa gosta mais do sabão, né? Eu trouxe um homem pó. Ainda tem sabão líquido ali, mas eu gosto de ter um homem pó, principalmente pra roupa branca, já comentei com vocês. Trouxe também um filézinho de peito. Tava com preço muito bom lá. Hoje tava de promoção R$13, se não me engano, também. R$13,90. Preço legal, né? Aí eu já trouxe um pacote. E, gente, esses meninos, a memória que tá aqui, já tá. Já sai, não fala pra onde que vai e pronto. No caso, o Matheus. Mas enfim. Já até deixei aqui descongelando, porque eu vou fazer ele desfiado pra mim ter, sabe? Agora eu quero seguir à risca a minha dietinha, porque eu vou contar pra vocês a novidade. E comprei também, tava com preço muito bom, tava por R$12 hoje, a coxinha da Asa. Eu trouxe dois pacotes, né? Eu gosto de coxinha. E trouxe também uma barrinha de Vendish. E um pano de chão, que eu tô sem pano de chão pra passar dentro de casa, sabe? Eu tenho muito pano de chão, mas assim, eles foram ficando feios e eu tava usando pano de chão tanto aqui dentro quanto aqui fora. Mas aí agora eu já tomei uma certa birra deles, porque eu acho que pano de chão de dentro de casa tem que ser só de dentro de casa. Aí eu comecei a passar do lado de fora, às vezes enxuga, coloca pra enxugar algum xixizinho de cachorro e tal. Aí eu, sabe, quando você já toma assim um certo nojo, mesmo estando limpo, que você lava com água sanitária, tudo certinho, mas eu acho, e daqui pra frente, eu falo que se a gente vai ficando velho, vai ficar cheio de mania, né? Mas daqui pra frente, o que for de passar lá dentro, eu quero manter só lá dentro mesmo, né? Tanto o mop spray, às vezes vocês veem eu passando aqui na varanda, mas eu sempre troco o paninho, o que eu passo lá dentro é um, e o que eu passo aqui de fora é os mais velhinhos. Aí, mesma coisa, eu quero fazer, deixar o pano de chão aqui pra fora, os velhinhos, e dentro de casa, quando eu for passar pano, porque tem dia que a gente quer passar pano, né? Aí, eu quero manter só alguns pra dentro de casa. E no dia que eu fazer a compra, eu compro mais um. E é isso. Mas sabe o que eu quero falar com vocês? Que agora eu vou seguir a dieta à risca. Porque,
Na verdade, eu comecei o acompanhamento com a nutricionista já tem uns dias, né, gente? Vocês sabem disso. Mas eu não tava levando tão à risca. Também veio Natal, Ano Novo, né, e tal. Mas essa semana eu resolvi dar uma dedicada boa. Não digo que eu segui tão à risca, mas eu diminuí bastante o carboidrato. Gente, hoje eu subi na balança, eu nem acreditei, eu fiquei muito feliz. Eu acho assim, não é que eu perdi peso, mas eu desinchei. Eu acho que eu tava inchada. E outra coisa, eu tô tomando bastante água agora, sabe? Porque água é vida, né? Não tem jeito. E eu sou muito ruim pra tomar água, mas agora eu tô tomando assim 2 litros, 2,5 litros. E aí eu começo muito bem e paro. Mas agora essa semana, ó, brilhei. E valeu a pena. Então a gente empolga quando você vê o resultado, entendeu? Aí eu quero manter, não tô jantando, essa semana não jantei. Só fiz lanchinho mesmo e eu tenho feito omelete. Aí por isso que eu quero fazer um franguinho desfiado. Porque aí eu posso fazer um sanduíche natural, né? Eu posso tá fazendo uma saladinha com frango desfiado, alguma coisa assim, né? Mas é isso que eu quis compartilhar com vocês. Deixa eu só entrar no ritmo agora, né? De alimentação mais saudável, tudo certinho, bonitinho. Começar a sentir meus resultados, eu quero começar a gravar uns vídeos pra vocês, né, inspirando vocês com alimentação, tá bom? E se é uma coisa que eu não sou muito, vocês já perceberam, é de fazer receitinha fit. Isso não é muito pra mim não, gente. Eu gosto de comer comida de verdade mesmo, sem muita inventação de moda, apesar que a receitinha fit é comida de verdade, mas só que eu não tenho muita paciência, entendeu? Eu prefiro mostrar mesmo no dia a dia o que é que eu como que tem dado certo. Ó, e hoje nosso queijinho já chegou, ó, o senhorzinho já trouxe pra mim. Ele é tão bonitinho, tão bonzinho, tão gente boa, sabe? E ele é muito prestativo. Aí, já tô com meu queijinho garantido e ainda tem o restante do de semana passada. Aí eu tô pensando em colocar o outro pra curar e já começar a usar isso. Mas ainda tem muito queijo fatiado. É, por enquanto eu vou deixar na geladeira, mas do jeitinho que eu gosto, ó. Ótimo, isso aqui tá com a cara que vai derreter, que é uma beleza. Vocês sempre me perguntam que queijo que eu uso, gente. Eu uso queijo Minas. Queijo Minas é canastra. Eu acho que esse aqui é canastra. É, e fresco, né? Tem que derreter, porque eu não gosto de queijo frescal. Tem diferença, tá, gente? Queijo frescal de queijo fresco, tá? Frescal ele não derrete, ele é tipo uma borracha. Agora, o fresco não. Ele é fresquinho, mas ele derrete. E hoje eu vou aproveitar e provar um pouquinho desse molico aqui, de baunilha, que eu nunca tomei iogurte de baunilha. Pra ver se esse trem é bom mesmo. Já tá na hora, praticamente, do meu lanchinho. Eu comi só uma fruta depois do almoço, mas eu almocei tão pouquinho. Aí eu comi uma ameixa, aí dá pra me tomar um pouquinho de iogurte. Na verdade, na dieta dela, o lanche da tarde é um iogurte, né? Vamos ver se esse trem é bom mesmo. Gostosinho, muito bom. Assim, eu gosto e não gosto tanto de baunilha, mas é gostoso, dá pra tomar. Lembra também um pouquinho de... parece que tem coco no meio também, não sei. Tô com essa sensação. Mas da próxima vez eu acho que eu vou comprar de morango, porque eu acho que baunilha a gente enjoa mais rápido. Bem gostoso. Ó, já é finalzinho de tarde por aqui, já tô com a cozinha nos trinques. Olha onde que eu tô guardando agora as minhas frutinhas. Fazendo a minha cestinha de colocar pão de queijo de fruteira. De vez em quando é bom mudar, né? Eu quero ver se eu compro uma cesta de tipo bambu, palha. É, tipo palha, né? É, na pegada de bambu, se é que vocês me compreendem. Que eu quero usar pra mim fazer de fruteira. Vou ver se eu encontro. Ainda não olhei, mas eu vou ver se eu encontro algum site. O aplicativo. Aí, por enquanto, eu tô usando essa aqui mesmo. Eu acho ela bonitinha, só que ela é bem mais clarinha, tá vendo? E o legal é que ela é plástico. Essa cestinha também... essa cestinha da minha lojinha? Não lembro se era. Mas, enfim. Aí, eu tô gostando dela, vou deixar ela por enquanto. Agora, eu vou colocar uma água pra aquecer, que eu já vou fazer aquele filézinho de frango pra me refogar, porque hoje à noite eu quero fazer um sanduíche natural pra mim comer. Já lavei algumas loucinhas ali, tava aqui dando uma organizada, lavando fruta, nem mostrei pra vocês não, mas eu tava lavando as frutas, né, que é de lavar, eu já gosto de deixar guardar na geladeira limpo, porque é só pegar e consumir, eu acho mais fácil, né, e é isso,
Então, bora lá, lavando as folhas, né? Que é só alface, no caso. Quero ver se eu compro couve essa semana, porque eu gosto de ter couve em casa. Mas eu gosto de comprar ela já picada, né? Agora, se eu não achar, eu compro pra picar mesmo. Já temos um franguinho prontinho por aqui, gente. Mas ficou tão, mas tão gostoso. Me deu vontade de colocar agora num prato e comer assim, sabe? Os pedaços. Mas tá muito gostoso. Mas eu não vou passar vontade, não. Vou pegar um pedaço e vou comer com certeza. Mas agora eu vou... Tá vendo que tem um caldinho aqui ainda, ó? Eu deixo esse caldinho aqui de propósito mesmo. Eu vou despejar esse caldinho. Deixar só a carne aqui na panela. Vou tampar, né? Sacudir bem. Haja braço, por isso que a gente malha. E aí automaticamente já fica tudo desfiadinho. E depois, na hora que eu colocar num pote, eu gosto de colocar aí o molho misturado, sabe? Pra não ficar muito seco. Ó, já finalizamos nosso franguinho por aqui. Olha que lindo que ficou. É, hoje eu não quis colocar nada de... pra deixar ele mais vermelhinho, não, sabe? Aí... Mas ele ficou numa cor bonita também, ó. Não ficou branco. Eu não gosto de frango branco, né? Vocês sabem. Eu já comentei isso várias vezes. Nossa, eu realmente não gosto de frango branco. Tem que ser, assim, mais puxado por um moreninho ou vermelhinho. Mas, enfim, frango desfiado. Esse aqui, ó, já até coloquei nessa vasilhinha que eu vou deixar na geladeira, que eu vou consumir no dia a dia. E esse aqui eu vou congelar. Na hora que acabar um, já tem outro, né? E se durante a semana eu precisar, às vezes tá na correria, fazer um estrogonofe, alguma coisa, é só pegar ele também e fazer. Eu falo, mas eu nunca faço. Eu quero ter o hábito de deixar algumas carnes preparadas prontas, sabe? Na geladeira, no congelador. Porque eu acho que facilita demais o dia a dia da gente. Minha amiga, assim, se você ainda não tem um mixer... Numa próxima oportunidade que vocês, que aparecer aí pra vocês, que vocês puderem adquirir, adquiram. Não é tão caro, viu, gente? Mas é um aparelho top. Ele tem muitas funções. Ele é muito útil mesmo. Então, assim, super recomendo. Hoje tem vários modelos, né? Várias cores, várias funções. Mas o danadinho é bom, viu? Então, super recomendo um mixer. É uma mão na roda na cozinha. E eu tô aqui preparando, triturando, na verdade, uma cenoura, que eu vou estar misturando junto com o meu franguinho e um pouquinho só de maionese pra mim fazer meu sanduíche natural, né? Já tem saladinha pronta, que é alface e tomate. Pãozinho integral já tá comprado. Uma aguinha com gás e limão. E é isso. Mas é basicamente isso aqui, ó. E olha que delícia! Alface, tomate, eu coloquei duas folhas de alface, duas rodelas de tomate e um pouquinho de frango com cenoura e um pouco de maionese, ó, bem à vontade. Olha que delícia. Uma aguinha com gás e limão, um pouquinho de adoçante. Quem consegue tomar sem adoçante, tranquilo. Ó, quem... esse pãozinho, ele é 100% integral mesmo, tá? Esse aqui não tem adição de outra farinha. E eu já tinha conversado com a nutricionista, né? Ela falou que à noite eu posso estar revezando e tá comendo, sim, sanduíche natural. Não toda noite, né, gente? Mas uma ou outra eu posso estar consumindo, sim, sanduíche natural, que tá tudo certo.
never really know just what you want. With you, I don't ever feel.